Os bombeiros resgataram hoje os corpos das seis vítimas da queda de um helicóptero em Campos do Jordão, interior de São Paulo. Os destroços do helicóptero foram encontrados no começo da noite de ontem, numa área de mata de Campos do Jordão. O helicóptero da fabricante Augusta saiu de Itapira com seis pessoas a bordo e deveria chegar em Campos do Jordão às 11 da manhã de sábado. Mas pouco antes de pousar, bateu na montanha, em uma propriedade particular. Os dois pilotos e os quatro passageiros morreram no acidente. Cátia Estevanato Sampaio, acionista da indústria farmacêutica Cristália, dona do helicóptero. O marido dela, Paulo Sampaio. O marceneiro, Ronuel Scholl. A arquiteta Letícia Teles. Além do piloto, Antônio Land Neto. E do copiloto, Juliano Perisato. Hoje de manhã, os bombeiros retomaram o trabalho de resgate com a ajuda de máquinas. A polícia científica e militares da aeronáutica também participaram da operação. A aeronave ela não entrou em chamas, né? Ela. Embicou no solo, entrou é, praticamente dois terços da aeronave entrou no solo. A imprensa não pôde acompanhar os trabalhos. A distância aqui da porteira até o local do acidente é de aproximadamente 1 quilômetro e 200 metros. O Corpo de Bombeiros montou um posto de emergência num galpão da fazenda. E o serviço se concentrou na estabilização dos escombros para fazer a retirada dos corpos.